Com sua aparência charmosa e peculiar, o Bearded Collie vem conquistando a atenção de muitos criadores. Hoje, você irá conhecer essa incrível raça. O Bearded Collie foi usado primeiramente como um cão pastor e de gado. Devido à sua alta resistência e lealdade, era o cão ideal para conduzir o gado através de terrenos acidentados. Atualmente, continua a exercer esse trabalho, mas também se tornou um excelente cão de companhia que se destaca, acima de tudo, em torneios de agilidade e obediência. Especula-se que o Bearded Collie possa ter suas origens na Europa Central e ser um descendente do pastor polonês da planície. No século XVI, os poloneses mantiveram contatos frequentes com a Escócia. Em um de seus intercâmbios, a raça foi introduzida na ilha. O resultado do cruzamento dos cães pastores com a nova raça nativa foi definido recentemente e é agora reconhecido como Bearded Collie. Seu peso vai de 18 a 27 quilos e pode medir de 51 a 56 centímetros. O Bearded Collie é carinhoso, calmo, engraçado e inteligente em tudo. Este é um cachorro que sabe ser honesto e muito sensível quando se trata de aprendizagem. Então, evite permitir maus hábitos. Esta raça não deve ser usada como cão de guarda, por não ter tendência à agressividade com estranhos. Mas certamente pode ser o cão de companhia ideal, que sempre busca a amizade e o carinho de seu dono. Recomenda-se pentear e escovar o Bearded Collie uma ou duas vezes por semana, para remover os pelos mortos e evitar a formação de nós. Ama fazer exercícios e é aconselhável que ele possa viver em um jardim. Se o cão puder sair para fazer um passeio no campo, provavelmente suas longas orelhas peludas podem acumular sujeira. Depois de um passeio deste tipo, as orelhas precisam ser cuidadosamente examinadas. Se gostou, curta, compartilhe e também nos siga nas redes sociais. Sinobras, o lado bom da sinofilia.